So back to
Aí, seja bem-vindo a mais uma produção, hein? Com super seleção dedicada à galera de Empúria. Passando uma avenida que tem uma rua de poste, assim, de fiação. Eu, nosso amigo Piquet, óbvio que comeu a fruta do pecado, hein, migão? Vai ver. É. Eu já tô mais pra frente. A Maria. Mandando é vagabundo. E o nosso amigo Piqui, o homem que foi comer o Piqui pensando que era maçã, hein? Você não ficou com 3 quilos de espinho na boca, ai como eu sofro. Eu que vim com 5 pins e arrancar os Piqui da boca do homem, hein? Eu sei como é que é. Um abraço do Vandão aí, chefe de transporte aí da Cerealista aí, que então aí, hein? Segura, Vandão! É o CDzão da galera de Embuia. Quinta parte.